Here we go again. Um, dois, três, go. Thank you.
Nice. Okay. Nice. Okay. Nice. Okay. Isso.
6.
aí, senhora. Puta, mas a cabra tá ali, velho. Thank you.
Bye bye. Vai, vai, vai! Puta que pariu! Caralho! Chupa! Que é Brasil, porra! Brasil! Chupa, caralho! Aqui é Brasil, mano! Cadê? Vem! Vem comigo, monstro! Nossa, não acredito, cara! Não acredito! Nem fodendo, velho. No way. No way. T-bag. No way. Nem fodendo. No.